Para esse 2020, a grande família Cerveceria Nacional lhes deseja um muito próspero ano novo. De La Rata, um ano de começos, renovações e cambios. É nosso desejo seguir fortalecendo dia a dia a relação e o serviço com todos vocês, nossos clientes e amigos, assegurando a qualidade e a inovação em nossos produtos, que são os de maior reconhecimento e preferência a nível nacional. Este será um ano de grandes inovações. Fortaleceremos nosso portafolio com novos produtos para satisfazer os requerimentos de nossos clientes e consumidores, e que estarão presentes em las celebrações mais importantes de nosso país. Trabajemos em conjunto para aportar ao crescimento e desenvolvimento de seus negócios a largo plazo. E lo invitemos para que construyamos um 2020 lleno de éxito. San Hin Fai Lo, Chúc Đại Ca San Hin Long. San Hin Fai Loi, Con Hei Fai Choi.